tem um poder especial. Como pode me ajudar? Se você não acredita em mim. Mas nem todo dom é uma bênção. Eu vejo gente morta. Com que frequência? Todo tempo. Uma história surpreendente e assustadora. O Sexto Sentido. Um grande sucesso do cinema. Acho que sei de um jeito deles irem embora. Como? Com Bruce Willis e Haley Joel Osment. Amanhã, 10h15 da noite, no Cine Especial. Hoje, tem Bruce Willis num grande sucesso do cinema. O Sexto Sentido. Tem um segredo, mas não quer me contar. Eu vejo gente morta todo tempo. Está me assustando. Como pode me ajudar? Se você não acredita em mim... O Sexto Sentido, com Haley Joel Osment e Toni Collette. Hoje, depois de Big Brother Brasil, no Festival de Sucessos.